Segunda música aí, galera. Vamos que vamos, galera! Vamos lá!
Santa Cruz. É só pra participar, cara. Tá de medo. É azar pra ele. Tá de medo, cabeção. Vai tomar noite. Apertando o botão que você vê a hora. Não, qualquer um. Antes de ir a batalha de pedal é só pra... Pronto, tá em outro. Tá de medo, né? Vamos lá, pegar aqui. Galera, vamos realizar a grande batalha aqui dentro do ginásio, pela condição do piso daqui da praça. A batalha vai acontecer aqui dentro do ginásio.